Bom, então agora vamos fazer o bis, que é uma música que eu acho que eu não tinha falado o nome, que é o Samba do Popó, que é o nosso amigo Paulo Rapoporti, que deve estar aí em algum momento aí. Aí, ó, Popó. É um samba do Léo Mitrulis, feito em homenagem ao Popó. Samba do Popó. Thank you.
Música.